E galera, se inscreva no canal do Fluxelone FC e ative as notificações aqui. É só vocês clicarem aqui no sininho para receber todas as notificações deste canal. E nós, filhos de Keixito Soares. Os brasileiros acreditam em tudo. Você não me conhece, não é agora que tu vai conhecer. Uns me chamam de AU, outros de Capela, mas não é meu nome. Vim mudando de nome no automático de RG. Logo mudo de país pra mostrar pra gringa que aqui o couro come. Acabou com minha guarda, é final do ano e eu que vou descer. Aluguei a casa mais cara que o campo de golfe pra ficar patrone. E se eu fizer o convite, as buquês rosa vão querer descer. E de onde vem o dinheiro, só que pergunta culpa no microfone. Trombeta da Gucci, polo da Lala. Eu indo na hostelança, uma BL. Ela já que o Santa vai patrocinar. Tô sacada as notas, vai. Trombeta da Gucci, polo da Lala. Relaxa que o Santa vai patrocinar. Sacadas não tava. Sacadas não tava. É mais um do DRB, papai. Opa, pra cabir do meu sonho. É muita melodia, filho. Tem que aturar. Os brasileiros acreditam em tudo. Você não me conhece, não é agora que tu vai conhecer. Uns me chamam de AU, outros de Capela, mas não é meu nome. Vim mudando de nome no automático de RG. Logo mudo de país pra mostrar pra gringa que aqui o couro come. Acabou com minha guarda, é final do ano e eu que vou descer. Aluguei a casa mais cara que o campo de golfe pra ficar patrone. E se eu fizer o convite, as buquês rosa vão querer descer. De onde vem o dinheiro, só que pergunta culpa no microfone. Trombeta da Gucci, polo da Lala. Eu indo na hostelança, uma BL. Ela já que o Santa vai patrocinar. Sacadas nota vai. Trombeta da Gucci, polo da Lala. Eu indo na hostelança, uma BL. Meu Deus, o Fluminense estreou pela Copa Sul-Americana com uma vitória. Passamos a pica na cara do Nacional de Potosí, jogam no Maracanã, vamos a um massacre do Fluxelona. Lance do Fluxelona, o Curiri pegou a bola, neutraduziu ela, rolou pro Sérgio Berto, que invadiu a área e tocou pro Jardison, que rolou pro Chuvnosa, que voltou pro Jardison, que rolou pro Ayrton Lucas, que partiu pra dentro e rolou pro Chuvnosa. Que rolou pro Jardison, que mandou um chute fraco, caralho, que troca de passes, eu achei que ninguém iria chutar essa porra. Segue 0-0, segue o fluxo, o Jardison dominou a bola, rolou pro Renato Chaves, que conduziu e cruzou e foi desviada, Chuvnosa pegou a sobra, rolou pro Ayrton Lucas, que cortou pra direita e mandou pra galera, caralho, esse time vai ganhar de goleada. Segue 0-0, tô narrando sem emoção, porque ainda não me conformo com o regulamento do feijão, campeões de Taça Guanabara e Rio fora da final. Falta pro Fusão, o Chuvnosa vai bater, cruzou-lhe a bola e o Gum meteu ela pra linha de fundo. Estou sentindo que o Gum vai passar a pica na cara desse Evo Morales. Outra falta pro Fluxelona, Chuvnosa vai bater, ele correu, bateu e jogou pra cima do gol. Caralho, estamos jogando o fino da bola nessa porra. Outra falta pro Fluminense, o Chuvnosa preparou, lançou a bola pra área e quem estava lá, o Gumito, que enfiou a cabeça na bola e quase fez, e mandou pra fora. Caralho, o Flusão vai ganhar essa porra. Agora eu animei, nessa porra, vai tomar no cu.
escanteio profusão, Chovnosa cruzou, Chaves raspou, e quem estava lá na pequena área, o Pablo Alcácer, gol, que golaço da porra, te amo Fluminense, vai salvar minha quarta-feira que foi uma bosta, tricolor minha paixão, te levarei no peito desde o berço até o caixão, seu Zé Ruela desgraçado, e eu achando que não veria gol nesse jogo, chupem cicadores, desgraçados, esse clube é gigante demais porra, gosto pra caralho de ser tricolor, esse clube é minha vida, é o meu amor, vai tomar no abate. Vejam esse lance, o Chovnosa cruzou a bola que estava dominada, Chaves desviou, e o Pablo Alcácer chapelou e mandou a que ela bicicleta no travessão, caralho esse menino vai papar a Sul-Americana pra nós, minha mãe já é sua porra. Falta pro Fluminense, jogada ensaiada, Chovnosa neutraduziu a bola e lançou na área e o Chaves desviou, e quem estava lá, sério isso, gol do Gum de novo, acho que já posso pedir a minha ex 10/10 em casamento, que ela vai responder sim, caralho eu nem tive tempo de embrasar de pinga com catuaba, por isso não estou narrando com aquela emoção, caralho eu tô pouco me fudendo, meu flu é gigante demais porra, 2-0, penalidade pro Fluminense, que Keisito Soares na bola. Ela correu, bateu e guardou. Gol. Que penalti bem cobrado da porra, chupa Henrique Dourado, o único jogador a ser vaiado por duas torcidas no mesmo jogo, queixudo é maior que você, vai tomar no culto, feliz pra porra, encaminhamos nossa classificação, o queixudo deu aquela reverência da pra terminarmos a narração Flucelona, estamos querendo fazer um programa com as conquistas históricas do nosso Fluminense, o primeiro vai ser a Copa do Brasil de 2007, 3-0 Flusão, começamos bem pra caralho, chupem seus filhos da puta, e Abel, concordo contigo, a torcida tem que vaiar só no fim do jogo, vai se fuder porra. E assim terminou a narração Flucelona, se Deus quiser domingo tem mais, deem seu like e curtem nossa page no Facebook, o link está na descrição do vídeo, falou, valeu.